Fala aí, galera! Bem-vindos à quinta parte do Detonado 100% de Crash Bandicoot On. O Pomo está me acompanhando aqui, só que ele está almoçando. Fala aí, Pomo. Bate forte a nós. Oi! Vamos começar direto aqui na Sunset Vista, até porque eu já tô vendo que isso aqui vai ser do caralho. Só não é melhor que a Toxic Last. Ali é uma delícia, né? Delícia total isso, Gabriel. Parabéns. Já perdi os dois aquaco, perdi a invencibilidade, comecei bem pra caralho isso aqui. Ele é foda, velho. Não dá pra entender, velho. Isso, Gabriel. Perde mais... Eita, porra! O bicho me empurrou pra... Mano, deixa quieto. Não dos morcela, velho. Tá maluco. Pra quem não sabe, o Puma tem uma tara muito grande pelas aquelas morcelas, aquelas linguiças. Tá tomando seu cu, eu tô comendo aqui, você fala disso, animal. Vai ver a linguiçona. Mas tudo bem, a gente tá quase terminando o jogo já, e aí a gente... Ah tá, o jogo sim, porque a fase não. A gente termina o jogo antes de terminar a fase, aquele... Peraí. Não! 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 Filha da puta! Filha da puta! Filha da puta, que morte escrota do caralho! Morreu pro fogo, meu churrasco, mano. Porcela. Vai ter montagem de morte, é? Um, dois, três... Sim, mas Sunset Vista Maria. Se fu... É, fica cantando mesmo aí, ó. Mano, eu me fudi na última vez por conta da porra da cabeça do Corta, aquela cabeçona. Como pode uma porra dessa, velho? Outro nível, brother. Eu queria estar jogando Crash 2 ou Crash 3 agora, pra não ter essa putaria de voltar a fase inteira. E ah, você quer... Ah, você quer jogar o 3? Desculpa. Ô, Puma, você não quer jogar o Crash 3, não? E eu fico com 2. Isso vai virar um meme nesse canal, essa The High Road. Até que pariu. Nunca vi ninguém morrer tanto naquilo. Na... Ih, caralho do céu. Pior que quando você não vai passar, você não passa, né, velho? Nossa! Acredito que eu tô tendo que jogar essa fase toda de novo por causa de uma cabeça cabeçuda do Cortex. Vou pegar. Nossa! Não! Não! Filha da puta! Fala isso. Eu tô trincado aqui. Você fala que eu vou morrer! Quase cair na plataforma. Eu acho assim que ele vai morrer. Vamos ver aonde. Isso, vai calculando meu óbito. Pula e vai pra esquerda. Ah, já mandei pro caralho já. Caralho, mas você é muito desgostoso, hein, seu. É porque o padrão dessa outra é meio. Não! Meu Deus! Aleluia, Sunset Vista! Sabe que eu ia rir? O quê? Se você tentasse pular no Warp Roomzinho. O quê? O quê? Ah, mano, você tá... não é possível. Nessa parte... Gabriel? Nem me deixou... Eu acho que foi. Ó, a caixa que eu esqueci, galera, está ali atrás, ó. Eu nem fui lá pra trás, é que você foi atender a campainha, pô, mas eu nem fui. Se eu tivesse, talvez teria me lembrado e eu não teria sido tão trouxa assim. Não vou esquecer uma foto em caixa. Ai, aparece lá, tipo, você esqueceu uma caixa. Mas, brother, na moral, eu quero saber qual caixa eu esqueci na Toxic Waste, velho. Isso eu não engoli até agora. Pelo menos a Boulder Dash, sei lá, não é tão ruim quanto as outras. Essa fase pelo menos é rápida, uma carga de adrenalina fodida. Só se eu não morrer na planta lá, na parte secreta, né? Você já deu seu cu hoje? Vai morrer então na terceira pedra. Então tá, você não vai morrer, você vai ser esmagado. Pronto, ficou melhor. Filha da mãe. É, você que quando veio na minha casa queria roubar. Safado. Isso, Gabriel, parabéns.
O que parece, eu já morri a vez que a pedra... Sabe quando a pedra, tipo, dá uma porrada lá no murinho pra ficar presa? Eu já morri nessa situação, velho. O que parece, eu já morri a vez que a pedra... Sabe quando a pedra, tipo, dá uma porrada lá no murinho pra ficar presa? Eu já morri nessa situação, velho. A gema aqui. Não! Só porque você falou, seu filho da puta! É, olha! Olha a gema aí, olha! Olha a gema! Olha que gema gostosa aí, olha! Essa foi a melhor morte, velho! Foi! Essa foi a melhor morte, velho! Toma no seu cu! Se você morrer de novo lá... Brother, se eu morrer de novo lá, eu me aposento. Se termino detonado, eu vou embora. Que morte escrota do meu caralho. Chupa. É, olha o diamante aí, ó. É, eu quase fui pra saída da fase. Nossa, eu pausei. Brother, eu pausei sem querer, velho. Ah, o melhor é o que tem no final. Tem umas caretas bonitas, né, ó. As caretas, pode escrever. Olha essa cara do Cortex, velho. Ai, rolou a Wall Rock, eu quero só ver. É, pula. Se pegar também... Ah! Pegou! Não, eu perdi a caixa! Ah! O Indy vai pra... Que? Ah! Cacete! Desculpa, porra. Não! A mesma caixa! Filha da puta! É porque o bagulho já tá... Filha da puta! Filha da puta! Mulher do caralho! Mas parece, mano, mas parece mulher, ela tem um batom na boca, parece que tá com uma cereja na boca, velho. Tá com uma cereja na boca. Nossa, olha, até foi em Nossa! Até foi em slow-mo. Para de dar queda de frame que você vai me fuder, jogo. Pior que tem duas rotas de diamante na fase Rotenauer. É, tem uma no meio, mais ou menos, e tem uma no final, né? Eu tinha medo do olhar penetrante desse javali. Ele tem um olhar meio estranho, né? Parece que ele tá olhando a sua alma. Ah, tá indo bem. Ai, que alívio, velho. Achei que ia morrer. Ó, se liga, gente. Olha que demônio essa fase. Olha que demônio. Brother, não acredito. Por quê? Road to Nowhere. Ah, mas eu falei que você tava indo bem, você achou que era trollagem, o quê? Aparece lá uma caixa. Eu acho que foi pela Sunset Vista esse jogo decidiu mudar. Não, aí, sabe o que é? Você precisa ali, você esqueceu uma caixa. Bom, galera, então a gente se vê na próxima parte. E a gente tá lançando vídeo com uma frequência de a cada 2 dias. Eu acho que essa é uma frequência bacana pro canal por enquanto. Então, vamos mantê-la. Vamos tentar mantê-la até onde a gente consegue, beleza? Não. Vai tomando seu cu. Enfim, galera, falou, até a próxima e tchau.